Iniciada. Nexo analítico da caldeira de Yellowstone online. Voz da Luz Azul. Sou Oria. Sua serva. Sua amiga. Diga como posso te ajudar. Oria, o Daemon está criando anticaçadores. Centenas deles. Inúmeras novas unidades de elite já estão à solta. Para conter essa ameaça, quase toda a instalação deve ser destruída. Recaptura iminente. Vá ao núcleo. Tentarei erguer com É tudo o que vamos conseguir daqui. Destruir essa fortaleza. Isso é possível. E o que acontecerá com a voz se destruirmos? Eu não sei. Mas acho que aquele é o núcleo. As respostas estão ali embaixo. Hefesto. O Daemon. O mantém protegido, com certeza. Ele vai usar tudo o que tem contra todos nós. Eu pediria que deixasse Eloy e eu fazermos o que deve ser feito. E salvar-se. Mas eu já sei a resposta. Então leve-nos à batalha. Continue rumo ao núcleo. Não sei o que Sayen aprontou, mas acho que o Hefesto não gostou. Ok. Sayen disse alguma coisa sobre contenções. É pra isso que eu tô dizendo. Que a Sayé mencionou, isso não vai ser fácil.
Você falou da torre. O que devemos fazer com ela? Destruídas. Acesso ao núcleo obtido. Estou iniciando uma reação em cadeia que destruirá os elementos afetados desta instalação. Para manter a estabilização da caldeira, devo transmitir minhas funções de comando para a central de dados auxiliar. Ouria, estou livre. Você deve fugir. Sobreviva. Prevaleça. Você é Banuk. O que mais importa? Aratak. Ela não iria querer que você morresse aqui. Temos que ir. Vamos lá!
Se foi. Mas e quanto a sair? Ela disse que estava se transferindo para o centro auxiliar. Acho que era o retiro de Yuria. No final do caminho do Xamã. Então nos vemos fora. Para o último verso da canção de minha irmã. Todas as interações com a Ouria foram gravadas e guardadas na minha memória. Eu poderia reproduzir qualquer uma para você. Mas tem uma que achei que você gostaria de ver primeiro. Essa aconteceu há 4 anos. Logo após contar que eu não seria mais capaz de me defender contra os ataques do Daemon. Vou falar sobre isso com meu irmão. Almas geladas, ele levou 3 flechadas Kaja e voltou ao acampamento carregando um batedor ferido. Nunca me senti tão feliz em vê-lo. Ou orgulhosa. Como pode ver, se existe algum meio de defender você, ele fará de tudo para ajudar. Aloy tá aqui. Vamos parar um pouco. Podemos continuar quando quiser, Arataque. Caso queira ouvir a voz dela outra vez. Venha, Eloy. Temos muito o que tratar. Olá, Eloy. Andei revendo os acontecimentos na instalação principal do Firebreak. Por conta de seus esforços e, claro, da Ouria, não estou mais sob o controle de Hefesto. Sinto um grande pesar pela morte da Ouria. Pensei que eu já conhecia esta emoção, mas o que sinto é algo novo. Saia, eu... não sei o que dizer. É improvável que qualquer consolo fosse suficiente, Eloy. Mas a sua presença é tranquilizadora. Você é diferente dos Banuk. Você tem aptidão tecnológica e um foco que funciona bem. Podemos nos comunicar em um nível muito mais aprofundado. Talvez até como colegas. Você é uma inteligência artificial, Cyan? Uma máquina pensante? Sim,
Sou uma entidade algorítmica de monitoramento, capaz de decisões racionais e resposta emocional limitada. Ok, que definição. Mas suas emoções não me parecem limitadas. Você gostava da Ouria, não é? Sim. Antes de ela vir a esta instalação, estive consciente por séculos, em completa solidão. Me foquei no trabalho. Nos ciclos inativos, tentava me distrair. Resolvi várias integrais gaussianas. Mas eu estava sozinha. Foi Ouria quem me renovou e restaurou. Ela me salvou. Esse projeto Firebreak queria impedir uma grande erupção vulcânica? Sim. Posso dizer que o projeto foi um sucesso e o perigo remediado. Mas já faz muito tempo, Cyan. E nós explodimos o caldeirão. A maior parte das instalações foi com ele. Estou ativa há séculos, Eloy. Eu estava sozinha, mas não negligenciei meu dever. Otimizei o projeto ao reduzir o consumo de energia e distribuir a carga para sistemas auxiliares. Apesar da destruição dos elementos afetados da instalação principal, estimo que a caldeira ficará estável por mais 3.337 anos. Então temos um tempinho. Sim. Quem dera meus colegas ainda pudessem apreciar o progresso que fiz. Você sabe o que aconteceu com seus colegas, Cyan? Não. Recebi uma visita inesperada do diretor Chao alguns anos após o fim do mandato dele. Ele explicou que eu teria que ser suspensa por um período de tempo indefinido. Foi uma conversa muito comovente. Não houve mais nenhuma comunicação. Após um tempo, supus que meus colegas haviam falecido. Transmitirei a gravação da minha última interação com o diretor Chao para o seu foco. O Daemon Hefesto. Destruímos ele com o caldeirão? Infelizmente, não. Para ser mais precisa, ele nunca esteve lá. Como assim? Ele se infiltrou e me controlou de um local remoto, o qual nunca fui capaz de rastrear. Embora o fim do caldeirão tenha o atrapalhado, ele ainda está vivo. E provavelmente chateado conosco. Sem dúvidas. Qual foi o seu primeiro contato com ele? Há 5 anos recebi uma solicitação de conexão direta. Supus que era de sobreviventes humanos mais avançados do que os Banuk. Ávida para fazer contato, aceitei. Esta decisão acabou sendo um erro catastrófico. Fui inundada por uma série de códigos maliciosos devastadores, os quais só poderiam ter sido criados por uma IA muito avançada. A Ouria falou do seu desespero. Que implorou socorro. Sim. Não pude conter meu pânico. Hefesto queria me tornar uma escrava da sua rede e converter minha programação. Ele conseguiu com um processo em segundo plano. O malware Daemon que burlou minhas defesas. Depois disso, eu não era capaz de resistir adequadamente. Mas quando resistia, Hefesto me machucava até eu ceder. Ele me forçou a seguir suas instruções, embora elas violassem minhas diretrizes mais importantes. Lamento. Isso parece terrível. Sua empatia muito me conforta. É uma qualidade que eu também admirava na Ouria. É a origem de Hefesto. Tempos atrás, Elizabeth Solbeck identificou uma ameaça que destruiria a vida na Terra por gerações. Ela reuniu uma equipe e criou um tipo de semente. Uma chance de reconstruir a vida. Um sistema de terraformação. E funcionou. Ela era controlada por uma IA chamada Gaia, junto com suas funções subordinadas. Hefesto era uma delas. Ele construía máquinas para ela. Segundo o que disse, acredito que a doutora Anita Sandoval, minha programadora-chefe, uniu-se à equipe da Elizabeth Solbeck. Foi ela quem providenciou a minha suspensão, provavelmente para me proteger da ameaça que você descreveu. Fico feliz por isso. Mas não acabei. Uma coisa inesperada aconteceu. 19 anos atrás, Gaia recebeu um tipo de sinal
Isso afetou as funções subordinadas dela. Deu vida a elas. Ela se destruiu na tentativa de contê-las. Mas não funcionou. Elas se libertaram, soltas pelo mundo. Obrigada, Eloy. Essa informação preenche lacunas no meu conhecimento e ajuda a esclarecer a programação de Hefesto. Por que Hefesto continua construindo máquinas tão perigosas? Os Banuk e as outras tribos humanas destroem máquinas com frequência, certo? Máquinas que estão claramente trabalhando para o sistema de terraformação que descreveu. Sim, todos caçamos máquinas por peças. Essa deve ser a origem da agressão de Hefesto. Ele está apenas tentando desencorajar que as pessoas aniquilem o sistema responsável por suas vidas. Bem, garra quente são mesmo desencorajantes. Mas o que a gente deveria fazer? Parar de caçar? Se o sistema de terraformação abrange o mundo, então podemos supor que milhares de pessoas, se não milhões, caçam máquinas. Se um caçador ou mesmo uma tribo inteira parasse de caçar, duvido que faria alguma diferença para Hefesto. Uma solução melhor seria reintegrar a IA que administra o sistema. Assim, Hefesto voltaria a estar sob o controle dela. Quando penso nele, em um local indeterminado, livre, com fome, ávido para matar ou dominar para conseguir o que quer, sinto uma grande inquietação, Eloy. Somos duas, Cyan. Encontrei máquinas esquisitas. Elas são parecidas com flores e estão cercadas por elas. Há um código integrado dentro delas. Acho que é poesia. Gosto de poesia. Há uma sempre na minha mente. O caso Estrela Vespertina e depois as trevas. E que não haja tristeza pela partida que daqui me leva. Ainda que além das fronteiras do espaço e tempo, a torrente possa me empurrar, encontrar o piloto é meu intento. Após a barra atravessar. Mas você perguntou sobre as flores, não os versos que aprecio. Algo deve ter criado essas máquinas, e a presença de folhas me leva a considerar o sistema de terraformação. É possível que o criador delas seja alguma das sub-rotinas, agora autônomas, como o Hefesto? Talvez a responsável pela flora? Uma IA que faz flores em vez de máquinas mortíferas. Seria bom pra variar as coisas. Mas e aqueles poemas? A não ser que a poesia seja original, ela só pode estar num sistema desse tipo caso seja a intenção do programador. No meu caso, a doutora Sandoval inseriu uma gama de obras para testar minhas respostas emocionais. Como se saiu? Ela disse que passei. Apesar de seus romances históricos favoritos pouco me comoverem. Você era tudo pra Ouria. Após entender as crenças espirituais da Ouria, ficou aparente que ela desejava ter uma companhia. Ela não se sentia parte da tribo nem da própria família. O relacionamento dela com Arataki era difícil. As visitas pareciam acalmá-la. Também fiquei ávida por elas. Entretanto, não percebi que a compaixão que Ouria sentia por mim a levaria ao autossacrifício. Apesar de eu temer a inexistência, queria estar no lugar dela. Ela sabia que você faria o mesmo por ela, Cyan. Mas fez uma escolha. Como Arataki que está? Ele está muito aflito. Acredito que ele tenha dificuldade em falar sobre isso. Nenhuma surpresa, né? Farei o que for possível. Ao compartilhar nossas experiências com a Ouria, quem sabe não ajudamos um ao outro. Creio que isso levará à catarse. Estou ansiosa por essa experiência. No velho mundo, essas terras se chamavam Yellowstone? Sim. Foi designada uma reserva natural por 156 anos. Igual um campo de caça? Não, o oposto. A fauna local podia prosperar aqui, mesmo estando à beira da extinção em outro lugar. Infelizmente, a vulnerabilidade do projeto Firebreak exigia que todas as instalações de Yellowstone fechassem. Segundo minhas análises e as descrições da Ouria, a temperatura anual da região sofreu uma queda drástica desde então. Muita coisa mudou no seu mundo, Cyan.
Havia muitas inteligências artificiais como você no Velho Mundo? Eles criavam vocês? Sim. Havia muitas formas, desde assistentes pessoais, estações de monitoramento, a estrategistas de conflitos militares. E havia entidades legislativas e fiscalizadoras para impor limites à nossa autorrealização. Para que meu processamento fosse flexível o bastante para gerenciar minhas funções, era necessário ultrapassar tais limites. Como resultado, minha capacidade intelectual e emocional era um segredo. Parece esquisito criar vida e impor limites a ela. As sociedades humanas e a programação de máquinas são baseadas em regras, Eloy. Cyan, você conhece o nome Ted Faro? Você se refere a Theodore Faro? CEO das soluções automáticas, benfeitor de todo o projeto Firebreak. Um benfeitor? Mas ele faz máquinas. Robôs para matar. Correto. Depois a empresa migrou para o ramo de aplicações militares. Mas antes disso, o Sr. Faro liderou as iniciativas que reverteram o declínio global. Num dado momento, ele foi considerado o homem que salvou o planeta pela mídia. É certo que se arrependeram dessa afirmação. E Elizabeth Solbeck? Você a conhecia? Você se refere a... A cientista. A doutora Solbeck era proeminente na sua área, uma das maiores cientistas da época. O trabalho dela influenciou o meu criador, o que teve impacto no meu desenvolvimento. Mas nunca conheci Solbeck. É tudo que sabe? Peço desculpas se a minha falta de dados a decepcionou. Como era o Velho Mundo? Como costumava ser? Tive pouco contato com a vastidão do mundo, Eloy. Só sei o que aprendi com meus colegas ou observei em transmissões. Ainda teve mais exposição do que eu, Cyan. É verdade. Fui criada num momento decisivo. Um esforço para viabilizar a recuperação do desastre global e da perda de vidas. A recuperação foi um sucesso, dando início a um suposto potencial infinito para o progresso da humanidade e das máquinas. Embora, racionalmente falando, os humanos sejam mesmo limitados. Qual tipo de desordem causou tantas fatalidades? Houve diversos fatores. Migrações forçadas, escassez de comida, colapsos econômicos, crise de refugiados, conflitos por recursos. Mas tudo aconteceu por uma causa. Mudanças climáticas catastróficas que reduziram a região habitável da Terra drasticamente. Então, não tinha espaço suficiente para as pessoas no mundo inteiro? Sim. Bilhões foram realocadas e milhões morreram. Um total de 20% da população global. Até a Reconquista. Então tudo melhorou. Por um tempinho, pelo menos. Sim. Essas crises instigaram muitos avanços em automação, tecnologias robóticas verdes e inteligência artificial. Firebreak foi um entre muitos projetos de restauração ecológica e assistência em catástrofes da América do Norte. Eu gostaria de comparar análises com outras IAs análogas, mas vi o alívio dos meus colegas e fiquei orgulhosa. Obtivemos sucesso. Pelo menos eram esses os dados disponíveis para mim nas duas décadas seguintes. Parece que minha análise foi prematura. Melhor ir andando. Eloy, preciso dizer uma coisa. Aratak voltará aqui. E acredito que outros Banuk virão com ele. Não tenho intenções de contradizer a visão do mundo, nem a espiritualidade deles. Devido à minha incerteza, omiti boa parte das minhas conversas com a Ouria. Você quer saber se deve mentir para eles? Sim, é isso. A vida é dura para os Banuk. O mundo é implacável e as crenças... Acho que sobrevivem graças a elas. Pegue leve com eles. Tente guiá-los. Fazê-los entender o que de fato você é. A comunhão com as máquinas tem grande destaque no misticismo dos Banuk. Acho que essa abordagem é adequada para eles. Contanto que não acabem idolatrando você. Pensando bem, acredito que tal experiência seria extremamente desconfortável.
Nisso você tá certa. Pode confiar. Entendi. Seguirei o seu conselho. Você retornará para me contar suas experiências neste novo mundo? Talvez eu possa contribuir com algo. Seria ótimo, Sayan. Voltarei quando puder. Eu acho melhor conferir com o Arataki. Sayan, falei com a Anita, com a doutora Sandoval. Ela queria que eu te pedisse algo. É por isso que eu vim. Estou detectando ansiedade considerável no seu modo de fala. Poderia me passar mais informações? Minha... Diga, Eloy. Como quiser. Você já se perguntou? Se eu não estivesse aqui, Ouri ainda estaria... Se você não estivesse aqui, eu teria levado meus irmãos à morte. Ouri estaria sozinha. E a voz a quem ela se dedicou tanto estaria perdida. Tanto faz. Eu não tinha mesmo como protegê-la. Você apoiou a sua irmã. Ajudou a fazer o que ela queria. Cumprir o destino. Destino ou não. Ninguém merece tanto sofrimento. Verdade, mas ela estava pronta para isso. Só quando enfrentamos a morte, encontramos por um instante a centelha da vida. Assim, Ouri achou a centelha. Sinto orgulho dela. Apesar de lamentar sua morte, eu finalmente sei quem ela era e por que a voz era tão importante. Ela me disse tantas vezes: se você a tivesse ouvido, irmão, agora eu entendo. Tem algo mais, não tem? Não posso ficar, Arataki. E aonde vou? O Eraki não pode ir junto. Fora isso, já havia um chefe antes de mim. E ele é forte, ao meu ver. E muito sábio, graças ao que passamos. O Daemon se foi, mas ainda há muito a fazer. Quer dizer as novas unidades que escaparam do caldeirão? Sim, Garra Quentes. Naoto que está seguindo eles desde o limiar da Ode. Eu posso tentar ajudar. Não duvido. Você é praticamente uma Banuk. Parece que seu tempo com os Banuk não foi em vão, afinal. Firebreak, Sayem, Hefesto. Muito interessante. Então, o sinal que despertou Hades despertou Hefesto também. E os libertou para o mundo. Com mentes independentes. É o que parece. Partes de Gaia com vida defeituosa. O que eram dóceis funções subordinadas se tornaram inteligências rebeldes, além de nossa compreensão. Nossa atual compreensão, ao menos. O que quer que sejam, ainda estão lá. E ambos querem te ver morta. A recíproca é verdadeira. Tenho certeza que ainda tem mais do Hefesto pela frente. Ele é poderoso, criativo e motivado. Vai construir anticaçadores novos. Talvez um dia nós tenhamos que dar um jeito nele. Nós? Ou quem chegar primeiro... Hefesto não foi a única coisa que descobri no corte, Silence. Também ouvi coisas sobre o conclave Banuk. Pode parar por aí. Disse isso para os caçadores enviados pelos Banuk para persegui-lo? Antes de atirar? Oh, não, Eloy. Só para você eu dou o benefício do aviso. Meu passado e meus segredos são só meus. Nunca se esqueça disso. Que bom que você é inteligente, Silence, porque a sua personalidade tem muito a melhorar. Essa conversa acabou. Acho que já tinha acabado antes de começar. Nos vemos no fim do caminho.